Fala amanhã então. Falou. Oi. Oi. Eu acho que já te vi por aqui. Acho que não. Já. Você é bem popular aqui. Então, eu sou do terceiro E. Sou de boa. Tô no terceiro A. Deve ser por isso, né? Que eu fico aqui embaixo enquanto as fofuras ficam aí em cima. Nada a ver. Amiga dele de fora. Aparecendo no botãozinho muito da hora, cara. Você é fogo, hein? Nossa, muito engraçado. Hoje foi bem complicado. Aquele menino veio pra cima de mim. No intervalo, né? É. Como que você sabe? Tô de olho, espertinha. Pode parar com essas coisas. Lógico que eu não quero nada com ele. E por enquanto com ninguém. Com ninguém, né? Com ninguém. Tá bom, você tá falando, né? Tem uma coisa pra te mostrar. Pra mim? É. Tá bom. Ó, é um poema na coreografia dos amantes. Deve ser bom, hein? Eu quero algum apego que me pegue, um sossego que me leve, um amor que segue. Eu quero tua pele, teu olhar de fera, tua atmosfera. Eu quero teu corpo na coreografia dos amantes, do candentes ou poentes, das estrelas guia. Eu quero o sabor das salivas, dos fascínios, das noites que vão surgindo. Eu quero o perfume das flores, do incenso, dos amores intenso. Nossa, como é lindo ouvir isso de sua boca. Amei. Lindo, lindo. Lindo, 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 lindo. Eu juro que eu não consigo mais controlar essa vontade. Ah, onde que é esse jogo aqui? A filha do nosso amigo tá de casa com aquela outra. Ih, é Botinha, mano. Ela não desgruda, mano. Não desgruda? Pois é, meu camarada. Esse aí nunca vai ter um gel pra encher o saco. Ai, ai. É bom que nunca vai ser avô também. No meu tempo de moleque isso não acontecia, não. Nós era homem de verdade. Hoje em dia tá tudo mudado. Hoje já se viu mulher gostar de mulher, ainda mais aqui na favela. Se uma filha minha vier com uma conversinha dessa, o chicote vai selar pro lado dela. Ou se vai. Nisse, você não acha que tem alguma coisa estranha com a Ana, não? Que lá no boteco estão me enchendo as paciências, dizendo que eu nunca vou ter um gênero pra me encher o saco. Ai, homem, para de dar ouvido pra esses bebum. Quantas vezes já te disse que tá cheio de moleque atrás dela aqui? Hoje mesmo teve uns três aí no portão. Deixa eu trabalhar. E essa amiga dela que não sai daqui de casa? Ai, para de pensar bobagem. Ai, a Luana, que saudade dela. Uma amigona que eu tinha. E eu nunca tive nada com ela.
meu Deus do céu. Apanhou de novo na rua, né, moleque? Melhor ter apanhado. Mas meninos ficam falando que a Ana tá namorando com a menina da rua de cima. Eu não falei que tem a boi na linha? Deixa ela comigo. Preciso falar. Fala então. Não dormi direito. Nojo. Passou e parece que quero mais. Também estou meio que boba. Feliz. Também quero mais. Mas por que todo mundo fala que isso é errado? Foi muito melhor que beijar meninas. Vamos assumir? Você tá louca? Se meu pai me pega, ele me mata. Minha mãe também. Ontem ela veio com uma conversinha estranha. Como assim? É. Ela me perguntou se eu era sapatão. Não acredito. Será que alguém viu? Possível. Possível. E o que você fez? Eu comecei a rir da cara dela. E ela falou que não tinha graça daquilo. Vamos pra escola. Depois a gente vai estudar mais em casa. Que merda é essa? O que eu fiz de errado pra merecer isso aqui? Que diabo? Porco, não, nem se me merece. Mas você também. Chorar, né? Que nojo. Por isso que tá todo mundo tirando um barato da minha cara. Não é pra tanto, Agenor. Logo, logo ela arruma um homem, isso tudo vai passar. Uma filha sapatona. Para de chorar antes que eu meta a mão na cara de vocês duas. Ai, Agenor. Menina, me dá o número de telefone da sua mãe. Anda, tá esperando o quê? 2. Não tô te ouvindo. 2784. Coisa. Absurdo. O que, que aconteceu? Sim, é com a senhora mesmo. É, tua filha tá aqui com a minha filha. Não sabe o que estão fazendo. Não, não, não é isso não. Era só o que faltava pro bacanal ficar completo. Não, ela tirou minha filha do caminho. É, vem aqui se tu é mulher pra pegar tua filha aqui, antes que meu marido acabe com ela. Manda essa mulher tirar essa praga logo daqui, antes que eu meta a mão na cara dela. Absurdo. Tá vendo? O mundo não precisava ter tanto preconceito. É verdade, tá vendo como eu não sou errada? Viajou, filha. Deita aí, aproveita. Pra você.
você passar vergonha mesmo e largar essa vida de mulher que gosta de mulher. Vê se tem alguém aqui na favela que faz isso. O senhor é o resto desse povo idiota que pensa aqui. Para com isso, Janô. Deixa a menina. Isso vai passar, uma fase. Logo, logo ela arruma um homem. Para com isso. Ana! Ana! Vai lá, vai lá, vai lá. Quem sabe você encontra um homem que te faça você ver na mulher. Que droga, viu? Quem sabe ela virou mulher. O que você quer? Quero te ver. O que seu pai fez? Vamos sair daqui? Não aguento mais esse povo me xingando, falando mal de mim. Deixa comigo. Vamos. Vamos dar uma volta aqui na pracinha pra ver. Vamos. Oi, Carol. Que merda foi aquela ontem? Sei lá. Meu pai ficou doido. Que pai o quê? Você tá pensando que eu sou boba, é? Já vieram me contar que você tava de conversinha com aquele carinha na praça. Ai, Carol, não faz isso. Tem nada a ver. Ele é meu único amigo. Não basta o que meu pai fez ontem. Agora você vem com essa história. Não se faça de vítima. Não quero saber de conversa com o mano. Cobrou o pão. Tá na cara. Ele quer te pegar. Você acha que é minha dona, né? Não é bem assim. Oi. Queria falar comigo? Queria. Andei pensando, exageramos muito na última conversa. Vamos colocar um ponto final na nossa relação? Mas por quê? Por quê? É, por quê? Não dá mais. Esse pessoal preconceituoso, ignorante. Parece que eu sou algo estranho. Quem te fala isso? Quem? Todos os nossos vizinhos, amigos, meu pai. E agora você, com esses seus ciúmes doentios. Ciúmes? Você sabe o que significa essa palavra, ciúmes? Ciúmes. É porque eu gosto de você. Eu sei que eu vou sofrer, mas não dá mais pra continuar assim. Tanta pressão em cima de mim. Parece que eu vou explodir. Vamos ser pelo menos amigos? Vamos. Caramba. Eu tava tão feliz. E acabou. Mas foi melhor assim. Foi melhor assim. Precisava de uma pegada mais forte. Briga de arã não rola não, viu? Por que todo mundo tá olhando pra gente? Sei lá, eles olham pra todo mundo assim mesmo. Nossa.
Me ajuda aqui, eu tô enjoada. O que que é isso, menina? Ai, me ajuda aqui, mãe. Nossa, tá suando, gelado. Que isso? Menina, já sei o que que é essa doença. Minha filha não tá sentindo bem, tá enjoada, mareada. Queria passar na médica. Por favor. A próxima paciente. O que tá sentindo? Então, doutora, ela tá mareada, enjoada, assim com tontura. Eu não sei muito bem o que tá acontecendo. Qual foi a data da última menstruação? Não sei não, doutora. Faz tempo. Teve relação sexual sem uso de preservativo? Que isso, minha senhora? Mãe, deixa eu responder. Tive sim, doutora. Não sabia. Não era isso que vocês queriam? Calma aí as duas. Nós vamos fazer um exame simples, o exame de sangue. Tudo bem? Tá. Vocês aguardam lá fora, eu vou levar pro laboratório. Tá certo, vamos, filha. É, deu positivo. Era isso que a senhora queria? Bom, obrigada, doutora. Parabéns, né, pra mamãe e pra vovó. Agora vocês vão voltar lá na recepção pra marcar o pré-natal e começar a fazer já, tá bom? Claro, claro que sim. Podem ir lá na recepção então marcar, tá bom? Boa sorte pra vocês. Obrigada, doutora. Muito obrigada. Nada. Deus abençoe. Esse preço. Paciente, né, cara? Isso. Olha bem a barriguinha dela. Já, já vai chegar nosso neto aqui. Para, mãe. Poxa, deve vir um menino de sangue bom. Talvez é uma menina. Para, mãe. Poxa, esse vai livrar a nossa cara. Eu quero ver se alguém lá do boteco vai me encher mais as paciências. Ainda com esse assunto? Homem, que passou, passou. Vida nova. Tô feliz. O que é isso aqui, Ana? O que foi? Tá doido? O que você tá falando? Quem é essa menina aqui com você? Ah, agora você vem com essa história. Você tá me tirando? Você tá me tirando, menina? Você tá me tirando? Minha barriga, seu doido! Cuidado, cacete! Fala logo! Fala o quê, moleque? Quem é essa menina? Olha aqui! Essa foto aqui, ó. Esse beijo. Que nojo. Você não sabia? Sabia do quê? Fala logo! Ela foi minha namorada! Fui apaixonada por ela! E você sabia disso sim! Emanuel falou que você nem se importou com isso! Então era verdade.
que o povo falava era verdade, não era fofoca. Eu não suspeitei disso. Era não. É verdade. E o que você vai fazer? Chutar minha barriga e me largar? É isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou sair fora. Tá entendendo? Eu não quero ter uma mulher sapatona, não. Faz isso mesmo, moleque. Vai embora, seu merda. Vai! O que foi, meu amor? Parece que você tá tão longe. Tiago. Preciso te falar uma coisa. Lá vem você com o chororô. Não é isso. É o que então? É outro? Não, não é isso. Não sei nem como te falar. Mas é que eu estou voltando com a Ana. Ah, eu não acredito. É sério? Sério. E a minha moral na favela vai ficar como, minha moral na favela? O problema não é contigo. E quanto à favela, é problema seu. Você tá me tirando, sua sapatona do cacete? Cara, vai embora. Uma boa, não vamos brigar. Brigar? Quem falou que eu quero brigar? Quebra a pele inteira, porra. Caralho, vai embora. Vai embora. Vai pro inferno vocês duas. Pois então vá. Vaza. Vaza. Carinha dela, que linda. Cuide bem dela. E o pai não veio? Doutora, essa criança não tem pai. Ela vai ter duas mães. Parabéns. Que sejam muito felizes. Obrigada. Thank you.